E aí, galera do YouTube, boa noite, tá? Eu aqui, Arquimedes, aqui de Caratinga. O Kiki, o Dr. Ayata, para colocar um vídeo aí no canal sobre recuo nas armas, sobretudo nas armas de ar comprimido. E o motivo de eu colocar esse vídeo aí é tentar ajudar muitos companheiros aí que compram armas sem entender certas grandezas e certos vetores ou forças atuantes nas armas. Só que depois que comprou e levou para casa, se a frustração vier para arrumar, é muito complicado. E eu vou falar aqui de um dos grandes vilões das armas de ar comprimido, que é o recuo. Então, eu até procurei colocar isso também numa linguagem muito fácil de entender, porque eu não vi nada no YouTube, até escrito, muito consistente sobre isso. Então, eu estou preparando esse material já aí há uns 3 meses e depois de refinar, eu tentei e vou tentar aqui colocar numa linguagem que dê para todo mundo entender, pelo menos eu espero, inclusive com algumas animações. Vamos lá então, digamos assim, para um conceito de recuo. Recuo em armas. Como se dá o nome à reação física do movimento e instabilidade que ocorre nas armas quando no momento do disparo de seus projéteis? Isto é o recuo, você disparou a arma. Na hora que você faz o disparo, que o projétil é expulso para fora, a arma perde a estabilidade, ela começa a se mover do lugar, sofrer um movimento brusco, instável, e que pode ser grande ou pequeno, dependendo de muitos fatores. Este recuo nada mais é do que uma transmissão de energia que se distribui por todo o corpo da arma, sendo sentido principalmente na forma de movimento, calor e vibrações. Aqui eu estou falando de todas as armas, porque nas armas de fogo acontece também o calor por causa da queima da pólvora e dos gases em si, que em consequência disso são gerados. Ocorrem outras reações também, como por exemplo dilatação. Porém, na sua grande maioria, as outras reações não são sentidas pelo atirador. As sentidas são só as demais já elencadas aí na descrição acima. O recuo das armas nada mais é do que a comprovação da terceira lei de Newton, de Sir Isaac Newton. Essa terceira lei diz que a toda ação corresponde uma reação de mesmo módulo, mesma direção e de sentidos opostos. Na prática, isto quer dizer que as mesmas forças que agem para impelir, no caso das armas, para impelir o projétil para fora do cano, agem também na mesma intensidade para empurrar a arma no sentido oposto da direção do projétil. Então, para empurrar a arma para trás. Isto é o que é o recuo na prática. A terceira lei de Newton se aplica sim. Eu preparei uma animação e vou colocar aí para vocês, que eu espero que vocês, através dela, visualizem o que é o recuo. Prestem atenção nessa carabina, que é uma carabina Springer. Nós vamos bascular aqui, basculamos, a mola então se contrai e enche de ar e o disparo acontece. Aí o projétil é o bloco vermelho, que a carabina empurrou para frente. E a mesma ação empurrou a carabina através do bloco amarelo para trás. Isto é o recuo e que acontece em todas as armas que disparam projéteis, sem qualquer tipo de exceção. Tem um segundo vídeo aí que eu vou rodar também, vocês verão aí, que é esse vídeo que mostra como acontece nas armas de fogo. Foi deflagrada a bala, vocês estão vendo os gases aí atrás, nessas bolinhas, como uma fumaça impelindo o projétil. Tá? E o que que acontece quando ele chega na boca do cano? Então acontece isso que vocês vão ver aí, ó. A arma é também arremessada violentamente para trás, como vocês estão vendo aí. Então recuo nada mais é do que esta reação, tá? Que acontece com a arma na hora da expulsão
do projétil do seu interior. Bom, conhecendo então que o recuo é isso, nós colocamos esse próximo slide e uma enunciada em cima que diz o seguinte: força de intensidade igual em direções opostas do projétil e na arma. Ou seja, vocês estão vendo a setinha vermelha que o projétil está sendo impelido para frente? Com a mesma força com a qual ele é expulso, a arma também se oferece a mesma força para ir para trás. Só que a gente precisa de colocar aí, de entender uma grandeza quando a gente fala disso, que é essa que virá aí abaixo agora. Embora a força seja igual nos dois sentidos, digamos, que 10 quilos de força está empurrando esse projétil para frente. Os mesmos 10 quilos de força, através do recuo, empurrarão essa pistola para trás. Então, embora a força seja igual nos dois sentidos, ela se faz sentir de forma diferente, porque para se dissipar, ou seja, para que ela se extinga totalmente, leva-se em consideração o peso e a massa do corpo no qual ela incide. Por isso que ela é muito mais forte no projétil do que na arma, porque o projétil é mais leve. Então ela custa se dissipar no projétil. Já como a arma é mais pesada, e além de ser mais pesada, está firme na mão do atirador, então esse recuo, ele se dissipa aparentemente com intensidade menor, mas na verdade ele tem a mesma força que jogou o projétil para frente. Só que como o peso da arma é diferente, tá? Você então não sente tanto. Nós daríamos um exemplo assim: é como se você tiver um litro de óleo para você dar um empurrão com ele na mão e ele vai andar um tanto, e um galão de 40 litros, porque o peso faz com que a mesma força aplicada no litro de óleo, quando você aplica ela no galão de 40 litros, ela vai se dissipar de uma forma maior no galão, e aparentemente até aquela força não foi a mesma, que um litro vai andar muito mais do que os 40 litros de cá. Mas na verdade foi a mesma intensidade de força, porém que se distribuiu de forma diferenciada por causa da massa, ou da quantidade da massa, ou do peso do elemento sob o qual ela se inseriu. Vamos adiante então. Eu vou mostrar para vocês então um vídeo com uma animação que eu fiz de como o recuo acontece nas nossas armas de ar. Agora estamos trazendo o recuo já para o mundo das nossas armas. Deixamos então as armas de fogo, as demais para lá. Vamos falar só das armas de pressão. Acompanhe aí a animação que vocês vão entender como que ele acontece na sua carabina de pressão. Como vocês podem ver aqui, nós temos uma animação de uma carabina. E aqui onde vocês estão vendo esse pontozinho vermelho é o centro de gravidade da arma, onde o recuo se faz mais sentir. Aqui dentro do cano, embora dá para ver apenas um chumbinho vermelho, na verdade tem um verde também, onde o vermelho vai fazer o papel do chumbinho mais pesado e o verde do chumbinho mais leve, para a gente analisar o recuo quando a gente usa chumbinhos mais leves e chumbinhos mais pesados. Então vamos entender o que acontece quando a gente dispara uma arma em relação ao recuo. Isso acontece com você e você não percebe às vezes. Mas aqui, como tá, é uma animação em câmera lenta, digamos assim, você vai poder ver. Então vamos fazer aqui um disparo. Vamos disparar. Disparamos, a mola começou a mexer. Você vê que o chumbinho, ele só chega a ser expulso do cano quando a mola já percorreu mais da metade do seu percurso aqui dentro, do seu caminho. Então a primeira coisa que mexe, vamos resetar aqui, a primeira coisa que mexe dentro do na hora do tiro não é a saída do chumbinho, é o deslocamento da mola. E esse deslocamento, ele gera, assim como ele gera, ele impulsiona com força o ar para jogar o chumbinho para fora. Essa resistência faz com que ela tenda também a voltar para trás, o que muda a posição da arma em relação ao seu centro de gravidade, sobretudo elevando a parte dianteira,
porque a parte traseira está presa normalmente ao corpo do atirador, mas a dianteira está livre, então ela sobe. Por isso que quando você vê em armas curtas, pistola, o cara atirar, só o bico que sobe. Ela subiria toda, mas como uma parte tá presa na mão ali pela coronha da pistola, sobe então a parte que está livre. Então vamos dar mais uma olhadinha aqui ao disparo. Ó, a mola começou, ela já percorreu mais da metade, aí que o chumbinho é ejetado. E você vai ver o seguinte, que o chumbinho vermelho, que é o mais pesado, ele demora um pouquinho mais a deixar o cano do que o chumbinho mais leve. Vamos atirar aqui de novo para a gente prestar atenção nos chumbinhos agora. Atiramos, olha o chumbinho vermelho. Saiu, o verde sai um pouquinho na frente. Você vê que a mola chega a tocar plenamente o fundo aqui da câmara quando o chumbinho está aqui assim. Então já está sofrendo o recuo, porque ela já começou a elevar o cano. Ainda quando ele está aqui, vocês vão ver que vai aparecer uma setinha. O que que ocorre? Quando ele está nesse ponto, a mola vem, choca contra esse fundo aqui e agrega, além do recuo, a vibração. Vamos resetar e dar uma olhadinha aqui para a gente ver. Tá? Na hora que ele estiver aqui, assim mais ou menos, ó, agora que a pancada aconteceu aqui, vocês veem que a mola bate e volta. Vamos dar uma olhadinha aqui de novo. A mola vai bater aqui e vai voltar. Bateu e retornou ainda um pouco para trás. Então, isso aqui é o famoso recuo. Parte acontece dentro da arma e parte a gente vê de forma na parte externa aqui. Esse recuo faz com que a gente tenha problema de precisão e de agrupamento. E quanto mais potente, maior o recuo que a arma vai ter. Então, sabendo que o recuo acontece nas nossas armas, nós precisamos de descobrir o que causa ou potencializa mais ou menos o recuo e como dominar ou minimizar o recuo nas nossas armas. Uma vez que, como eu disse no início, ele é o grande vilão da pontaria. Tem muito atirador que tem boa pontaria, mas tem uma arma que tem recuo demais, tem vibração demais. Então ele não consegue acertar, embora ele é bom. Mas a arma tem tanto recuo, ele não aprendeu a dominar, ele não consegue dominar e ele então acaba fazendo maus agrupamentos ou maus acertos por causa desse fator que é tão prejudicial ao tiro de precisão, que é o recuo. Então há alguns fatores que interferem diretamente no recuo das armas. Entre eles, a velocidade do projétil. Nós com armas de ar aí vemos falar de projétil PBA, que é mais veloz, que dá 30% a mais de velocidade ou mais, a velocidade do projétil influi muito no recuo. Porque quanto maior for esta velocidade, maior tende a ser o recuo, desde que a resistência do ar não seja minimizada. Então, quando um projétil é de muita velocidade, se ele não tiver uma anatomia, um formato que minimize a resistência do ar, ele aumenta o recuo da arma. Porém, se ele, além de ter um bom desempenho de velocidade, ele for anatomicamente propício a romper bem o ar, a sua forma é produzir um arrasto muito bom pelo ar, então o recuo não será aumentado. Outro fator, resistência aerodinâmica. Quanto menor o arrasto, menos o recuo. É o que eu falei lá em cima. Se um projétil ele sai pelo ar, ele desliza com mais facilidade, então a arma vai recuar menos do que se ele deslizar pelo ar com maior dificuldade. Porque ele projeta a cara muito chata, ou muito pesado, ou que tem um formato inadequado para trafegar pelo ar, que nós damos o nome de arrasto. Outro detalhe que interferem diretamente no recuo é a massa do projétil, tá? Quanto maior a massa, maior o recuo. Quanto maior o peso do projétil, maior o recuo. Então, o projétil é grande. Vocês podem ver isso aí quando você vê um tiro de canhão. Você vê ele é um obus aí de 100 milímetros, de 120 milímetros. Você vê o que acontece com o canhão, ele chega a andar para trás, né? Porque quanto maior a massa, quanto maior o peso, maior o recuo. Em relação à arma agora, quanto maior a massa da arma, menor o recuo.
Por isso que eu falo sempre, quando as pessoas perguntam, Arquimedes, a carabina tal é boa? Eu falo, ela é boa, mas está saindo algumas aí com peso de 2,8 kg, 2,6 kg, ela está perdendo precisão, porque ela está muito leve por recuo da mola que ela tem. Ela precisa de ter peso, para que esse peso da arma dissipe melhor o recuo do que uma arma mais leve. Você pode fazer uma experiência, você pega um copo e enche ele de água até em cima. E pega uma caixa d'água e enche ela de água até em cima. E vai lá e bate com a sua mão no copo, que ele vai entornar, cair, quebrar. Bate com a mão na caixa d'água, que por ela ter mais peso, não vai acontecer praticamente nada com ela. Então, quanto a massa da arma, quanto maior a massa da arma, menor recuo ela vai sofrer, porque ela tem mais massa, mais peso, ela é mais encorpada, para que o recuo se dissipe melhor nela e interfira menos na precisão do disparo. Vamos adiante, então. Conselhos para aquisição de carabinas de pressão. Quero dizer que é muito difícil falar se essa ou aquela é boa, porque cada lote da mesma arma às vezes sai diferente. O cara produz um lote em 2010, as armas saíram excelentes, aquelas armas. As mesmas armas produzidas em 2001 já saem com alguma deficiência. Mas algumas coisas que a gente pode observar, principalmente em relação ao recuo. Então os conselhos são os seguintes. Potência demais em arma vai implicar em forte recuo. E forte recuo é igual a pouca precisão. A arma de alta potência precisa ser pesada. Não adianta, estou comprando uma arma com 75 kg de mola de gás RAM, mas ela pesa 3 kg um pouquinho e tal, você vai ter um problema, você não vai conseguir agrupar. Então fica aí esse primeiro conselho. Segundo conselho, poucas carabinas no mercado brasileiro hoje com 60 kg de gás RAM ou acima disto tem peso compatível para o recuo que apresentam. Por isso que você destrói a sua luneta, por isso que você destrói a sua própria arma, ela desmonta, ela solta os parafusos, mas a mola é só de 60 kg, mas ela não está dentro de um corpo de arma que tenha peso e estrutura de ferragem, de madeira, para absorver o recuo dela. Outro conselho, armas de ar comprimido têm recuo e vibração. Em algumas isso é praticamente incorrigível. Ah, minha arma vibra demais, eu não consigo acertar. Se você não amarrar sua arma, é praticamente incorrigível. Por quê? Porque para você corrigir, você precisaria de mexer na grossura do cano da sua arma, no encaixe como ela é feita na culatra, em que distância essa culatra fica dentro da coronha da arma, em que tempo a mola se distende desde a hora que ela sai do estado de muito comprimido ao estado de repouso total, que comprimento esse cano oferece para dar uma resistência menor ou maior ao chumbinho que vai passar por ele na balística interna, sem interferir na precisão. Então, como mexer nisso é praticamente impossível. Não tem como. Algumas armas de ar comprimido, então, que tem recuo muito forte, vibração, isso é praticamente incorrigível. Vamos adiante, então. Fatores que minimizam o recuo. O que é que eu posso fazer, então, Arquimedes, para diminuir o recuo da minha arma? Bom, você pode ver o peso da sua coronha. Que a arma que tem recuo muito forte, a coronha de polímero precisa de adaptações boas para que esse recuo não interfira demais na precisão do disparo. Tá? Muzzle brake, que é aquele alongamento que tem na ponta, aquele mecanismo que tem na ponta dos nossos canos. Muita gente acha que aquilo ali é só para enfeitar a arma, um jeito de você pegar melhor na hora de você bascular. Não é não. O muzzle brake é para ajudar a contornar o recuo que fica no cano e a vibração harmônica que esse cano sofre na hora do disparo. Então tem que ter um muzzle brake apropriado. Você quer ver um cara estragar uma arma de qualidade, é mexer na colocação do muzzle brake dela. Ele vai começar a ter problema de recuo, de vibração no cano e vai começar a perder precisão. Sistema de propulsão melhora ou piora o recuo. Isso é sabido, que uma mola de gás RAM é muito melhor do que a mola helicoidal.
Então, se você põe gasão, você diminui o recuo da sua arma. Desde que as pessoas não exagerem. Às vezes, a arma foi feita num peso e numa culatra para uma mola de até 45 quilos, mas o cara quer potência e põe 60. Tem problema? Não, ele vai ter potência, ele só vai perder precisão. Outro detalhe aqui, anteparo usado para absorção e distribuição do recuo. Esse anteparo é tanta coronha que é colocada para que através dela você abrace a arma no seu corpo. Então a coronha, a forma como você faz a empunhadura, ela diminui sensivelmente o recuo. É tanto que vocês entrarem no YouTube, aí vocês vão ver algumas pessoas, eles colocam alguns vídeos aí, principalmente algumas mulheres, elas vão atirar com as carabinas, a carabina volta na cabeça dela, faz um tiro de pistola ou de revólver, o revólver volta na testa da pessoa. Por quê? Não era para voltar. Mas o anteparo usado para absorver o recuo, que é o corpo, onde você faz a empunhadura correta, sabe a pressão que você coloca na arma, na coronha, no pistol grip da pistola, para que seu corpo ajudar a minimizar o recuo. Esse anteparo é importante demais para minimizar. Quem sabe empunhar bem, atira com armas que são mais potentes, tendo melhor resultado, porque sabem fazer empunhadura e usar os anteparos de absorção de recuo, das quais fazem parte a coronha e o corpo humano. E o comportamento da balística interna do cano, tá? Às vezes a pessoa põe um chumbinho muito pesado, automaticamente ele vai perder velocidade. Mas ele esquece que o chumbinho pesado, ele precisa de um raiamento próprio para ele, de um passo de raia próprio para ele. Aí ele põe na arma dele, quando ele atira, o chumbo passa mais devagar pelo cano. E a arma já está recuando, como vocês viram no vídeo lá atrás, onde mostrei o chumbinho mais pesado em vermelho e o mais leve em verde. E o cano ainda está mexendo e vibrando, e ele acha que a visada. Que ele continua na visada, mas o cano mexeu sem ele ver, ele vai acertar fora. Então, o comportamento da balística interna do cano, que não se compreende só um cano apropriado, mas uma munição também com peso apropriado para aquele cano, para aquela configuração de cano, isso faz muita diferença, tá? Quando se diz respeito a minimizar o recuo de uma arma. Prejuízos que vêm com o recuo da arma. Uma arma que recua muito. Quais são os principais prejuízos dela? São muitos, mas eu elenquei alguns aqui. Imprecisão dos disparos. Todo mundo tem arma muito forte, que vibra muito, sabe? Não consigo fazer disparos precisos. Outro prejuízo. Prejudica a integridade da arma. Por quê? Porque a arma começa a bambear parafuso depressa, soltar a arruela, o cano, se ela é de cano fixo, aquele. A alavanca de bascular de baixo começa a se soltar na hora que você faz o tiro. Quem tem raça sabe disso, raça de cano fixo. Você atira, de repente, o cano que você usa para bascular cai para baixo, porque a integridade da arma não aguenta o recuo que ela tem. Por quê? Porque ela não teve grossura de cano, peso no seu corpo total para suportar aquele recuo. Outro prejuízo, incompatibilidade com mecanismos de mira. A arma que tem muito recuo destrói luneta, destrói red dot, destrói mira laser, destrói tudo. Então, arma com muito recuo é incompatível com mecanismos de miras populares. Se você puder pagar por uma Leopold de R$ 6.500, você não vai ter problema. Mas está fora da condição da maioria de nós. Outro prejuízo, maior probabilidade de acidentes, tá? Arma com recuo muito grande, o acidente pode acontecer, tanto no errar o alvo, quanto no manusear da arma. Outro prejuízo, transmissão de fadiga e instabilidade muscular ao atirador, prejudicando a consistência dos resultados, principalmente em sessões longas de tiro. O cara que atira com uma arma que dá recuo demais, que dá arranco nele, que vibra muito na mão dele, se ele for fazer uma sessão de tiro de 2 horas de tiro, depois de alguns tiros, meia hora, 40 minutos, ele está com fadiga muscular. Por quê? Porque a arma transmitiu para ele toda hora, entre aspas, como nós chamamos, um coice, mexeu com a estabilidade dele, mexe com o emocional, porque ele vê, gente, eu não estou acertando. Ele começa a pensar, não estou num dia bom, eu estou mirando e não consigo acertar. Aí o que que acontece? Transmite essa fadiga física e emocional para o atirador e prejudica o resultado dos seus tiros. E outro prejuízo é a criticidade no critério. Ficou até redundante dizer isso aqui. Ou seja, eleição de munição. Você tem uma arma que tem muito recurso, você precisa descobrir e testar muita arma, o chumbo que vai se sair melhor nela.
Tá? Possivelmente nenhum deu um resultado muito grande, mas um vai passar com tanta velocidade por dentro do cano, ter pouca resistência de ar, ter o peso certo, que esse vai te dar o resultado melhor, às vezes longe do resultado ideal. Principal variável negativa do recuo. Isso aqui é o principal defeito do recuo, a contaminação do fator humano, impedindo sua avaliação e análise de seu real desempenho. Esse é o principal problema do recuo. Ela estraga o atirador, o recuo estraga o atirador. Aí você não sabe se o atirador é ruim de mira ou se a arma que ele está usando recua tanto que, mesmo ele sendo o melhor, ele não consegue acertar com aquela arma. Essa é a principal variável negativa do recuo. Galera, o assunto vai muito além disto, mas eu já sou, como eu falo com vocês, criticado por vídeo longo, mas não me importo mais com isso. Mas eu procurei colocar de forma, apesar desse tempo todo do vídeo, concisa aquilo que, em linhas gerais, você e eu precisamos saber de recuo para escolhermos armas certas, munições certas e para dominarmos as nossas armas e para estabelecermos com elas um bom relacionamento. Ok? É o Kiki aqui de Caratinga, doutor Ayata. Hoje aqui em Belo Horizonte, estou gravando aqui em Belo Horizonte, tá? Desejando um abraço à galera do canal aí, aos novos inscritos, aos amigos aí em geral, tá? E pedindo uma coisa, se você gostou, dá um joinha no canal para saber como tá chegando o conteúdo aí, tá bom? Dá um joinha no vídeo aí. Abração pra galera toda, pra galera aí toda do canal. Feliz 2015 para vocês. É se despedindo daqui o doutor Ayata com um abração e com tchau, tchau.